Gostaria de falar um pouco sobre uma madeira muito importante na construção dos instrumentos de cordas, com a família do violão e da família do violino, também usado para outros instrumentos, como oboé, clarinete, então, que é o ébano. O ébano, este ébano que eu estou aqui na mão, é um ébano africano da República dos Camarões, considerados um dos melhores que existem, e cortado na Alemanha. Existe o ébano também da Índia, o ébano do Madagascar, que é muito bom também, mas, em geral, a maior parte dos ébanos para aplicação, assim, para se fazer uma escala de violão, se considera o ébano africano uma das melhores opções. Eu vou mostrar para vocês, assim, aqui também, o que é mais importante numa escala de ébano. A gente sente muito na mão, a densidade é uma madeira muito densa, é a madeira, não há nenhuma outra melhor do que ela para a finalidade de se fazer a escala ou os espelhos de violino, viola, violoncelo e contrabaixo. Quando a gente tem uma peça dessas na mão, uma das primeiras coisas que a gente olha, claro, o aspecto. Muitas pessoas acham que todo ébano é escuro, preto, e não é verdade. Uma pequena parte é bem escura, como essa peça que eu tenho na mão, que é uma peça de ótima qualidade. Existem, eu vou mostrar daqui a pouco, peças, às vezes até com muitas linhas mais claras, né? Mas é óbvio que todo mundo prefere usar a madeira mais escura, e uma outra coisa importante é que ela não seja muito porosa. Às vezes o ébano é extremamente poroso. Madeiras, às vezes, que se usam como segunda opção para escalas de violão, madeiras como jacarandá, jacarandá indiano, nosso jacarandá, pau-ferro, elas são, além de não terem as características, essa densidade que o ébano tem, elas também são muito porosas. E isso, quando a gente toca a vida inteira numa peça, o suor também penetra, e quanto menos poros tiver, melhor. Uma coisa extremamente importante é que ela esteja muito seca. É uma madeira bastante sensível, assim, à umidade. Quando nós olhamos ela desta forma, olhando para ver, ela tem que estar absolutamente reta. Se houver qualquer tipo de curvatura em qualquer sentido, uma ondulação, isso é sinal de que a peça não estava muito seca e já começou a sofrer com as mudanças de umidade que acontecem sempre, né? Então isso é uma coisa fundamental. A primeira coisa que a gente faz é olhar a peça por aqui para ver que ela esteja realmente retíssima, ou por aqui a gente percebe que ela está absolutamente plana, né? Nós temos, no caso do violão, especialmente do violão aqui do Brasil, nós temos dois cortes. Eu vou pegar uma outra peça aqui, que ela é ligeiramente mais estreita. Essa aqui que está na minha mão, até ela é um pouquinho mais larga do que o padrão. O padrão para violão é 7 centímetros de largura, na peça inteira, e é 52, 53 centímetros de comprimento, e uma espessura, o desejável é 1 centímetro, né, de espessura, ou 0,9, né? Isso aqui será desbastado, a medida final depende do luthier, depende do instrumento, mas é menos do que essa peça que ainda está em bruto, né? Essa peça que eu estou na mão, ela serve tanto para violão ou para uma viola caipira, né? A peça que eu estava segurando é essa peça aqui, tem 8 centímetros de largura. Como no Brasil cada vez mais se toca o violão de 7 cordas, aquela peça anterior com 7 não dá para fazer um 7 cordas. Então esse é um corte especial que é feito para a gente aqui do Brasil, com uma largura maior, e assim se pode fazer o violão com a 7ª corda sem problema, né? Outra vantagem dessa peça aqui mais larga
é que com uma peça dessa se faz quatro escalas de cavaquinho. Divide-se ao meio e esses 8 centímetros de largura permitem ainda fazer duas escalas de cavaco. Então a gente vai ter ao todo 4. Naquela de 7 centímetros não é possível. Esse centímetro que falta possibilita só fazer duas escalas de ébano, né? Esse tipo de escala hoje em dia é uma das coisas que a gente mais vende, mais para o cavaquinho até do que para os 7 cordas.